Uganda. Refugiados do Sudão do Sul fogem para Uganda devido à continuação dos combates entre forças governamentais e rebeldes. Marrocos. Participantes nas conversações da ONU sobre clima em Marrakech insistem que a eleição de Donald Trump para a presidência americana não pode descarrilar mudança global para o uso de energia limpa. A Quénia começou o julgamento de Jack Marion, filho de um aristocrata escocês, sob acusações de tráfico de cocaína no valor de 5,8 milhões de dólares. Libianos de guerra civil, Líbia, impedem a realização de cirurgias hospitalares em Benghazi e criam a grave crise médica. Zimbábue, cientistas conduzem testes em novas variedades de milho, dando esperança aos agricultores afetados pela seca e mudanças climáticas.